Oi, amores, tudo bem com vocês? Pessoas maravilhosas que me acompanham, gente. Vamos para mais um videozinho aqui no canal. E eu estou indo para a Hair Brasil. E vou mostrar tudinho para vocês. Vou mostrar meu look. Tô indo com esse macacão preto, né? Coloquei essa jaqueta rosa com a minha bolsinha rosa, né, gente? Porque não posso deixar de usar rosa. Tô usando esse tamanquinho que é super confortável e esse macacão ele é todo de renda. Ele é lá da Outlet de Embu das Artes, daquele Outlet de grife, a jaqueta e o macacão também. Aí coloquei essa bolsinha rosa que é da cor da jaqueta, que ficou lindo o look, eu amei. E vamos lá, né, gente? Mais um ano de Hair Brasil, é o meu 8º ano que eu participo, então eu vou mostrar tudo pra vocês. E eu tô muito empolgada e eu espero que seja assim maravilhosa. Tô assim ansiosa para ver como vai ser, porque a Hair Brasil sempre é uma surpresa, gente. Minha casa, como sempre, né, amores, impecável, limpinha, e é super cedo. Minha casa já tá assim, ó, limpinha, impecável. Por quê? Porque eu já todos os dias de manhã minha casa é assim, gente. Eu durmo com a cozinha limpa, com a casa organizada, então você acorda com o lar já assim em equilíbrio, né? Agora é super cedo, eu vou pegar o ônibus 8 horas da manhã e bora lá, né, amores? Aí já estou no ônibus, esperando o ônibus para sair. Estou muito ansiosa e vou mostrar tudo para vocês. Então acompanha aí o vídeo, não esquece de curtir e comentar, porque todos os dias tem vídeo aqui no canal e vocês sabem, né? Entre 8 e 9 da manhã eu estou aqui com vocês. Então agora eu vou comer uma bolachinha, coisa social, porque eu tô com fome. Eu já comi. Agora eu vou passar um batom, né, amores? Eu cheguei aqui na Hair, só que a Hair Brasil não é uma feira grande, né? Meu Deus, que frio! Aí já estou eu na sala de imprensa, já peguei o meu crachazinho, tô esperando a minha amiga Grazi pra gente dar uma volta. A minha amiga Grazi. Oi, gente. Fala um pouquinho do seu canal, amiga. Graciane Sobrinho no YouTube, no Instagram e Shane Renner. E gente, essa é minha amiga fala de anos. Sobre looks maravilhosos, sobre Shane. Várias coisas que você faz, né, amiga? É, lookinho do tomador. Maravilhosa. Com graça PP da Renner e da Shane. Vários cupons. Gente, o que eu gastei na Shane usando o cupom dessa menina. Vocês não têm noção. Agora não tem mais aquele, né, amiga? Aqui lá não tem, mas tem o Graciane Sobrinho 10. Ela passa vários cupons, eu vou deixar pra vocês aqui, ó, o link do canal dela, pra vocês irem lá. Pegue lá. Gente, Rainha das Loiras, sou eu. Aí sim. Gente, olha, vou falar uma coisa pra vocês, eu já tô no hotel, depois eu fiquei na feira, depois eu fui no shopping almoçar com a Grazi e com a Morena, minhas amigas. Gente, eu tô com uma, olha o tamanho da minha afta, que tá na minha boca, tô com uma afta enorme. Amigas, vou te falar uma coisa pra vocês, faz mais ou menos uns 8 anos, 8 anos, 8 anos que eu faço a Hair Brasil. 8 anos, gente, que eu venho na Hair Brasil. Consigo fazer meu network, consigo fechar parcerias, consigo fazer trabalhos com marcas. Há 8 anos.
Vou pedir um chazinho pra me tomar aqui. Esse ano foi o ano que eu fiquei assim, ó, de boca aberta, gente. A feira tá pequenininha. A maioria das marcas não estão lá, estão marcas novas. Tá, não tá mais, não tem network, que aqueles. É, tem só um. Eu vi lá um palco que amanhã, se der, acho que eu vou passar lá, porque amanhã eu vou só pra comprar umas coisas e vou embora. Porque pra fazer compras de produtos de cabelo é maravilhoso. Você que tem salão, amiga, lá é um paraíso, porque você consegue comprar muito produto barato. Eu compro sempre cabelo, produtos profissionais, porque são produtos profissionais. E a gente sabe que produtos profissionais é caríssimo, né? Gente, mas a feira esse ano tá super pequena. Tem bastante stand pra vendas de produtos. Tanto que eu quero voltar lá, eu quero comprar um hidratante pro corpo, que eu vi um esfoliante muito legal. Eu vi máscara de reposição. Como eu tô com corte químico, amanhã eu vou lá só pra poder comprar algumas coisas causa do meu corte químico, que é reposição de massa. Enfim, amanhã eu vou bater umas perninhas lá só pra fazer umas comprinhas. Gente, só pra isso. Porque, olha, eu lembro da Hair Brasil com espetáculos, com shows, com muitos presentes, muitos kits, muitos brindes pra galera, muita gente. Eu não sei se hoje é sábado, é o primeiro dia e tá todo mundo ainda trabalhando, mas, e tá chovendo. Meia dúzia de pessoas. Muito pequena a feira, tá bem pequenininha. Não tá aquela feira grande. Não dá pra fazer um network, não dá, sinceramente. Poucos expositores. O que que eu fiz? Eu com uma cólica louca, desceu pra mim hoje. Eu já sabia que ia descer, porque eu já vim pra cá com cólica. Peguei, eu e minhas amigas estávamos andando lá, falando, vamos almoçar lá no shopping. Peguei e fui pro shopping Center Norte, que é em frente. Almoçamos maravilhosamente, mas tinha acabado a bateria do meu celular, não tinha como eu gravar pra vocês. Almoçamos. Depois eu vim embora, gente. Pedi um chazinho, que eu tô aqui, ó, tomando meu chazinho. Vou dormir. Tô com a boca toda arregaçada. Olha isso. Não aguento essas aftas. É sobre, amores. Agora eu tô aqui com cólica, menstruada. Amanhã eu ia ficar até terça. Não vou ficar, porque não compensa. Porque eu gosto de fazer as minhas compras no último dia, porque no último dia eles estão desmanchando o stand, então eles vendem mais barato ainda. Só que não compensa, amores. Então, assim, eu já dei uma olhada hoje, mais ou menos, o que eu quero. Eu quero ver se eu compro uma máscara profissional de reposição de massa pro meu cabelo. Eu quero ver. Eu ganhei um press kit que o rapaz falou que é anti-queda. Eu quero ver se eu compro reparador de pontas. Coisas assim pro meu cabelo, que eu uso muito. Máscara de reconstrução profissional. Quero ver se eu acho uma máscara de reconstrução profissional. Porque os preços, gente, compensa. Aí, pra compra, se você é profissional da beleza, você tem salão, você atende, pra comprar produto é o melhor lugar, porque você compra muito barato. Eu quero ver se eu compro essas coisas e vou embora, gente. Acabou. Vou embora pra minha casa. Porque esse ano, entre os oito anos que eu faço essa feira, esse ano foi o ano que mais tá flopado, assim, sabe? Não tem nada, assim, de interessante. E é isso. Eu vou deitar, vou dormir. Eu não trouxe remédio pra cólica. E eu tô com muita cólica mesmo. Mas eu vou dormir, descansar. Não sei se amanhã eu dou um pulinho lá na 25. Já que eu tô por aqui, né, na Zona Norte, queria ver se eu vou na 25, queria ir no Brás. Aproveitar, né, gente, já que eu tô aqui. Entendeu?
Apesar que eu vou pra casa, quando for quinta-feira eu volto pra cá, porque eu vou no médico. Então é isso, minha vida, gente. E é isso, agora eu vou descansar um pouquinho, vou dormir um pouquinho, porque eu acordei cedo. Dormi tarde ontem, que eu fiquei cozinhando até tarde, fazendo marmitinhas. E é sobre. É isso. Amo vocês.